Hi guys. Hi. Hi. Let's go. Let's play together, guys. Yes. Yeah. We escape. Yeah. That's easy. Trust me. This is unranked. Just not wrong. Bring Spike. Yeah, bro. Good job. I
plant, man. Sorry, Phoenix. Almost killed you. Don't worry. No, don't worry. Where are you from, guys? Tumesotuga. Bangladesh. No, just go up to meter. I shut down the gate for a while. Tô a fazer stream na digam caralhadas, tá bem? Ah, por favor, não se preocupe. Osman, você toca. Hello, guys. Manda aí no chat o nome da tua stream. Tô só a gravar na tua stream agora. Mas já tô. Quem é que é tu? É o Will Smith e mais quem? Sou eu e o Will Lopes. Ah, então se vai. Go plant. Reload. Já vem por aí, pela direita. Let's go, hey, now. Let's go, let's go. Já está a ser um bocado aborrecido. Aí o B. Shift, please. Vou mandar aqui o Robocop. Follow me, guys. Plant.
mit Gabi. Check upstairs. Check upstairs, man. Jeden merda iść. Wait, Brimstone, wait. Good job, guys. No, why did you kill you? Parece em torto. Vocês jogam bem, ó. Já, também. Eu também sou tudo pra lá. Alhamdulillah. Sou lenga. We are good, man. We are awesome, you know. One behind. Era lindo. É, vai desculpar lá, agora trolei mesmo para o bonito. Foda-se, era mesmo bonito. Oh, que caralho.
Gen name felt. Inga nimă trebuie, retau. No! 1B. Just go away, guys. O gajo está a andar para lá. A seguir apanha-me essa operator, se faz favor. Já, já. Ou isto vai virar. Hoje é meu começo. Foi para uma unha negra. Obrigado. Quando eu vou, não vou sozinho. Você jogou mais algum a seguir? Yeah, bro. Então se curtirem de mim, adicione. Rapaz, eu curto todo mundo. Mesmo esse ano do Famalicão? Rapaz, eu sou do Barcelos. Deve. Pensava que pela pronúncia eras do Porto. Não, não, não. Dei rotate.
nice. Knife him, knife him. GG guys. Good job guys. Esperem lá só um segundo. O que é que disseste? Tá aí esse, o canal. Tipo, o canal é do meu irmão, estás a ver? Mas eu é que estou a jogar.